Botei acho que uns 10 mil. Nossa, não tem pra chegar aí. Na época eu tava fazendo só isso. E ia ser bom pra ser que morre, todo mundo absurdo que vem. Né? O cara tá aqui, pô. O cara lá que vai ficar amanhã, não é nem isso. Que ele é bom o S. Aí ele fica bem por cima, ó.